Logo nos primeiros 100 metros, trotando, correndo devagarzinho, a minha vista escureceu e eu me senti super mal. Na certidão de óbito, fala que a morte é desconhecida. Então a gente simplesmente não tem explicação para a morte da minha mãe. Aí eu tomava morfina para aliviar a dor. A partir do momento que eu fui para a cama hospitalar, eu fiquei 2 anos sem andar. Foi a noite mais assustadora e triste da minha vida. E a vista escura, então eu tava sem equilíbrio, sem direção, desorientada. Deu que ele tinha aumentado, ele tinha ido para outras partes do corpo, ele foi para todas as vértebras. Ele me falou assim: mãe, eu não tô feliz, porque acho que você não vai estar viva quando eu voltar. Mesmo mal-estar do aquecimento, só que piorando, porque eu estava me desgastando conforme ia passando os quilômetros. E ela falou que a vizinha que tinha entrado na casa para ver se minha mãe estava bem, estava em estado de choque, porque tinha visto a minha mãe falecida no chão. Às vezes vem algumas frases automáticas, né? Deus me ajuda. E aí, foi isso que eu disse, ou que eu pensei. A partir de agora, eu estou nas mãos de Deus. Que o desespero de perder alguém tão próximo, tão de repente, é tão grande, que se a gente não tiver Deus, não tem nada. Então, foi o tempo todo, a cada segundo, para, o corpo pedindo para parar. Eu fechava meus olhos e falava para Deus, falava assim: eu não sei qual que é o seu plano para mim, mas hoje eu não estou bem, mas amanhã eu acho que eu vou estar melhor. Eu simplesmente gritava, desesperada, eu não sabia, não tinha reação, era só gritar de desespero. Meu irmão estava tomando banho, saiu desesperado também, não estava entendendo nada. Perguntou por que que eu estava gritando no telefone, de chorar e desesperada. E eu falei: a mamãe morreu. Tem pessoas que falam assim: mas como você, com esse quadro, você sorrindo, fazendo suas coisas? Eu falo: é porque eu tenho um Deus muito grande. Hoje eu me sinto vivendo literalmente nos braços de Deus. Se você não se sente, não se torna inabalável ao lado de Deus nesses momentos, é a oportunidade que o inimigo tem para te levar para bem longe de Deus. Boa noite. Vamos fazer uma oração para iniciar esse momento. Senhor, obrigado por mais essa oportunidade, Pai, de estarmos na Tua companhia num final de sábado onde, mais uma vez, há entre nós a possibilidade de ouvirmos a Tua voz e temos ampliado o nosso coração para Te compreender melhor, Senhor. É muito bom ter uma experiência com a Tua Palavra. E a gente quer te pedir para que, em nome de Jesus, seja para nós mais uma boa experiência, que esse espírito que a gente traz seja transformado, mais semelhante a Jesus, inabalável em meio a esse mundo de dor, Pai. Eu oro para que todos nós tenhamos a Tua paz e que haja um bom momento entre nós. Use esse tempo para a Tua glória, em nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém. Boa noite a todos. Bem-vindo à Nova Semente. Essa é uma comunidade
Adventista do sétimo dia, que existe para semana após semana buscarmos juntos aqui uma experiência real com Deus. Temos muitas pessoas e ao final da primeira sessão eu passei um tempo ali fora cumprimentando e diversas pessoas que frequentam aqui há 6 meses, 1 ano, 3 meses, gente pela primeira vez estava aqui hoje, segunda vez, todos eu percebia muito claramente o quanto falava, o quanto busca uma experiência real com Deus através da Bíblia, através das séries que a gente prega aqui e divide com vocês. E é com muita alegria e também com um pedaço de dor no coração que eu digo a vocês que esse é o último episódio da série Inabalável. Estamos no quarta semana da série Inabalável. Você que acompanhou a série e identificou as histórias do vídeo, todas as histórias que a gente aqui entrevistou, as pessoas, você conheceu as histórias dessas mulheres que passaram por aqui. E hoje, o tema de hoje, para esse momento de encerramento, dei o título de Uma Vida Inabalável. Como a gente vive uma vida inabalável, qual é o modelo para uma vida inabalável, como a gente pode se nortear nas páginas da Bíblia, para a partir do que a gente ouviu nas 3 últimas semanas, sobre o que fazer em meio à tempestade, o que fazer, ou como articular a nossa espiritualidade, a nossa fé, em meio ao silêncio de Deus, ou quando nada faz sentido e a gente tenta compreender o coração de Deus, como é que a gente vai viver e qual o nosso referencial de uma vida inabalável. E hoje eu quero falar sobre isso. Como é que a gente sai daqui, que tipo de vida, que qualidade de vida tem a pessoa que escolhe viver uma vida inabalável. Eu achei que quando eu falasse que era o último episódio, vocês iam fazer, mas não fizeram. Não tem problema, o pastor Kleber semana que vem estará com vocês. Estou com saudade. E é muito bom poder encerrar um momento como esse, dividindo mais um pouco da palavra de Deus com vocês. A gente tem lido um texto base da série todas as semanas e esse texto tem ficado no meu coração. Muitas pessoas têm postado na rede social. Eu achei que foi muito relevante poder repeti-lo e eu quero ler com vocês mais uma vez. O texto está em 2 Coríntios 4, 8 a 10. Diz assim: de todos os lados somos pressionados, mas não desanimados. Ficamos perplexos, mas não desesperados. Somos perseguidos, mas não abandonados, abatidos, mas não destruídos. Trazemos sempre em nosso corpo o morrer de Jesus, para que a vida de Jesus também seja revelada em nosso corpo. Esse texto traz essa certeza que a série trouxe para nós. Nós sofremos. Há um certo tipo de morrer por viver nesse lugar. A gente traz um certo tipo de dor. A gente passa pelo sofrimento, a tragédia bate a porta, isso é uma realidade da Bíblia, mas o texto diz que nós não somos destruídos, não somos abandonados e não ficamos desesperados, porque a vida de Jesus também se manifesta em nosso corpo em meio ao sofrimento. Essa é uma certeza. A gente caminha não para tentar responder todas as perguntas, mas para crer em meio a não ter as respostas. A gente continua crendo, nós continuamos crendo que Deus é por nós, sabe amar, e sabe como nos conduzir nessa vida. Tem um propósito para cada um de nós. Pensando sobre isso, eu imaginei que para começar a falar de uma referência de uma vida inabalável, como seria uma vida inabalável, que tipo de vida seria essa, eu pensei que a gente tem que primeiro entender o nosso propósito de vida nessa terra. Por que que a gente está aqui hoje? Por que que a gente passa pelo que passa? Por que que nós, quando fomos criados ou gerados por nossa mãe, por nossos pais, a gente não teve muito direito de escolha, a gente simplesmente foi conduzido, educado, guiado pelo ambiente e passamos pelo que passamos, e tanta gente passou por tanta coisa difícil para estar aqui nesse lugar, tantas histórias se cruzam aqui. Se a gente pudesse ter um tempo de se abrir um com o outro e contar um pouco da nossa jornada até chegarmos nesse lugar, quantas histórias, quanta dor, quanta lágrima, quanto sofrimento, quanta conquista, quanta descoberta, quanto aprendizado. Qual o motivo pelo qual nós estamos aqui? E a Bíblia fala de diversos motivos. Eu, quando cristão, desde muito pequeno, imaginava que o motivo principal da minha vida era ir para o céu. Quero ir para o céu. E a maioria de nós imagina o céu como uma coisa etérea, uma cena que as novelas trazem, os filmes de Hollywood, quase que um Senhor dos Anéis, os elfos ali brancos, todos tocando harpa, aquela coisa chata, que ninguém quer viver nesse lugar, apesar de ser bonito. Eu queria um céu mais legal como criança.
E eu ficava imaginando, o que eu vou fazer no céu? Aí a tua mãe te explica algumas coisas, você canta cançõezinhas que mostram que você vai abraçar o leão, quem quer abraçar o urso panda, que delícia. Aí você fica imaginando, mas será que não vai perder a graça logo que eu abraçar o urso? Já vou ser amigo do urso, abraço toda hora. E eu ficava tentando entender qual era o meu propósito. Depois de muitos anos, crendo, aprendendo sobre Deus, eu fui descobrir que Deus me criou para ser alguém igual a Jesus. Puxa vida, mas que ousadia dizer isso. Deus me criou para ser igual a Jesus. Pois é, mas eu descobri isso nas páginas da Bíblia, estudando a Bíblia, compartilhando com colegas, com amigos a minha jornada espiritual. E quando você descobre o propósito de Deus para você, parece que as coisas vão fazendo sentido. E eu queria que você visse três textos rapidamente sobre a perspectiva do passado que Deus tem para nós, do presente e do futuro. Veja que interessante como os textos se encaixam perfeitamente a linguagem deles. Romanos 8:29 fala do passado. Ele diz assim: pois aqueles que de antemão conheceu, também os predestinou para serem conformes o quê? A imagem do seu filho, a fim de que ele seja o primeiro entre muitos irmãos. O que esse texto está dizendo é que quando Deus planejou você, segundo a página da Bíblia, ele te conheceu de antemão, ele te deu um pré-destino, um caminho delineado para você seguir. E o pré-destino que você tem e que eu tenho também é que a gente seja conforme, semelhante à imagem do filho dele. Deus sonhou com um monte de gente parecida com Jesus vivendo nessa terra. Ele sonhou que a gente conseguisse interpretar esse chamado e a partir daí conseguir caminhar em direção a ser parecido com Jesus. Aí você pergunta, e agora? O que está acontecendo hoje? Já que ele sonhou isso, o que acontece hoje? Veja como a Bíblia é bem clara ao afirmar na perspectiva presente em 2 Coríntios 3:18. Diz assim: à medida que o Espírito do Senhor trabalha dentro de nós, somos transformados com glória cada vez maior e tornamo-nos mais e mais semelhantes a Ele. Deus está dizendo assim: eu te planejei para você ser parecido com Jesus, e à medida em que meu Espírito trabalha dentro de vocês, vocês vão com cada vez mais glória maior, revelação maior, sendo parecidos e transformados ao meu Filho Jesus, parecidos com Ele. A Bíblia está dizendo que no presente Deus trabalha em nós para formar Jesus em nós, o caráter de Jesus. E o futuro? Veja o texto de 1 João, capítulo 3, verso 2. Amados, agora somos filhos de Deus, e ainda não é manifestado o que havemos de ser, mas sabemos que quando Ele se manifestar, seremos semelhantes a Ele, porque assim como é, o veremos. Futuro, seremos exatamente como Ele é. Fica tão claro quando você vê esses textos juntos. Deus deu um pré-destino para a humanidade. Eu quero que todos vocês se pareçam com meu filho amado Jesus. Ele é o filho original, ele é aquele que eu sonhei para ser um modelo de ser humano. Um modelo de fé inabalável. Um modelo de alguém que aprendeu a amar, de alguém que sabe tratar pessoas. Jesus é o modelo que eu sonhei para vocês seguirem. Aí ele diz que hoje o Espírito dele trabalha dia após dia, qualquer abertura que você dê para o Espírito Santo, ele diz: o meu Espírito trabalha dentro de você para formar em você a imagem do meu Filho. Hoje, todo dia, quando você se abre para alguma influência espiritual do Espírito Santo, ele trabalha em você. E o futuro? Ah, o futuro está garantido. Assim, quando você o ver, você vai ser semelhante a como ele é. Você vai ser igualzinho a Jesus. Você sabia disso? Isso mudou a minha vida. Encarei muitas das esferas da minha vida de maneira muito diferente quando eu entendi que Deus sonhou para que eu continuasse crescendo e me parecendo cada vez mais com Jesus. O Leonardo Boff, um teólogo católico, ele escreveu uma frase para a gente pensar, e eu achei interessantíssima quando li na sua postagem. Ele escreveu assim: Jesus, de tão humano, só poderia ser Deus. Jesus, de tão ser humano que era, só podia ser Deus. O Leonardo Boff está falando de um tipo de ser humano perfeito, um ser humano que Deus planejou, um ser humano que se parece com o sonho de Deus. Jesus sabia perdoar pessoas como eu e você não sabemos.
Jesus sabia amar pessoas que eu e você não sabemos amar. Jesus sabia dividir e compartilhar e dava ênfase em coisas espirituais e eternas que nós não sabemos fazer da maneira que ele fazia. Jesus sabia caminhar pela vida, aliviando a dor e o sofrimento de pessoas num amor totalmente altruísta, que nunca esperou nada em troca. E a gente não sabe fazer isso. E ele está dizendo, ele era o homem perfeito, ele era o modelo de ser humano, e para ser tão humano quanto ele foi, só podia ser Deus. Ninguém é homem e ser humano tanto quanto Jesus. Deus tem um sonho para que eu e você tenhamos uma vida que espelhe a vida de Cristo. A Bíblia, através das páginas dela, vai mostrar homens que sofreram, homens que passaram por lutas, por dor, e muitos deles foram reconhecidos como seguidores de Jesus de Nazaré, porque eram homens que aprenderam a amar, aprenderam a ter uma fé inabalável, aprenderam a parar de questionar o amor de Deus, para se entregar no escuro, na zona do desconforto completo, dizendo, eu creio, minha pátria não é nesse lugar, eu vivo por uma outra lógica, eu vivo por uma lógica em que diz que o maior não é o que serve, aliás, o que é servido na mesa, mas o que se ajoelha para servir, o maior não é aquele que chega primeiro, os últimos são os primeiros, homens que entenderam a lógica que Jesus veio trazer. Entenderam que Jesus não veio deixar uma religião fundada, mas um estilo de ser humano. Um jeito de ser gente, como eu ouvi alguém dizer. Jesus veio deixar um jeito da gente aprender a viver. Como a gente ser inabalável segundo Jesus. Você já foi confundido com Jesus? Alguém já falou assim, rapaz, você parece muito Jesus, sabia? E não é pela barba, não. É porque você é do bem. Eu já fui confundido com um anjo. Pela minha tia, vale? Que tia é meio coruja, né? Tem uma música que eu gosto muito, que fala sobre paz, e a música fala assim, a paz que vem de Cristo, alivia o cansaço, ilumina o caminho e alegra cada passo. E eu tava cantarolando na rua. A gente tem raiva de gente que cantarola na rua e é muito feliz, né? A gente tá muito estressado para ver gente cantando na rua. E eu estava cantando, essa paz restaura o sono, e fui cantando e cheguei perto do ateliê que minha mãe tinha, ela trabalhava com vestidos de noiva, e aí eu bati na porta e cantando a música, quis fazer uma brincadeira com ela, dizendo que eu não ia falar nada, eu não ia cumprimentar minha mãe, eu não ia dizer nada, só ia continuar cantando, e eu continuei cantando. Paz é a certeza de que Cristo irá voltar. E abracei minha mãe. E minha mãe estava toda tensa, chorando. E eu não sabia por quê. E eu continuei cantando. Paz é a segurança. A música diz isso. De que o céu é nosso lar. Ela, ai filho, entra aqui. Está um caos. Isso aqui foi me levando para a escada. E eu continuei cantando, gente. Para irritar, para brincar um pouco, enfim. Não sabia do contexto. Quando eu entrei na sala, aí eu, paz é ter na cruz, meus pecados perdoados. E estava todo mundo chorando, minha tia chorando, meu tio envolvido, uma briga, um caos. Aí minha tia olha chorando, não é um anjo esse menino? Olha aí, chega cantando de paz, paz, paz. Aí eu falei assim, rapaz, é muito bom você poder ser o pacificador da sua família, né? Hoje, até hoje, a semana, papai liga, mamãe liga, pai quando aposenta e mora junto, é um caos. Fica muito junto. Briga por qualquer coisa, o pano de prato tá errado, já começa a brigar. Aí brigaram lá, me ligaram. Felipe, você tem que dar um jeito. Você tem que trazer aqui, fala com teu pai, fala com a tua mãe, ora por nós, filho. A gente quer viver do lado de gente que traz paz pra gente. A gente quer experimentar a companhia de pessoas do bem ao nosso redor. E Jesus sonhou com gente que fosse vivendo uma vida para permitir o Espírito dele trabalhando em vocês, para que vocês se assemelhassem a Jesus. E o que é que isso tem a ver com a nossa fé inabalável? No batismo de Cristo Jesus, quando ele entra na água, feito homem encarnado, João Batista olha para ele e diz, é você que tem que me batizar, eu que sou pecador. Ele diz, não, batiza, para que a gente cumpra tudo o que está escrito. Pode me batizar. E ao ser batizado, a Bíblia narra uma fala de Deus sobre a pessoa de Jesus, uma voz veio do céu e disse, Mateus 3,17, este que está aí, sendo batizado, ele é o meu filho amado, em quem eu tenho grande alegria.
Deus está dizendo assim: esse que está aí é o modelo de filho que eu sonho para essa geração. Esse que está aí é o tipo de ser humano que eu sonho que todos vocês sejam. E ele vai ensinar um montão de coisa para vocês. E eu espero que vocês sigam as palavras e os ensinos do meu filho. Porque se vocês seguirem as palavras e os ensinos do meu filho, vocês vão ser inabaláveis. Vocês vão aprender a passar pela dor e vão aprender que a dor de vocês pode se tornar em testemunho e trazer glória para a gente. E vocês vão entender que no meio do meu silêncio pode estar a tua salvação. Vocês vão entender que amar gente, amar pessoas é o chamado que eu tenho para a vida de vocês. Ele falou: ouçam o meu filho, esse é o meu filho que eu tenho prazer. E Jesus começa a pregar. E numa das suas parábolas ele diz o seguinte: todo aquele, pois, que escuta as minhas palavras, ele fala para os discípulos e para uma audiência de uma multidão ouvindo, quem escuta as minhas palavras e pratica as minhas palavras, assemelha-lo-ei, falei certo? Ele será parecido ao homem prudente, que edificou a sua casa sobre a rocha, e desceu a chuva e correram rios e assopraram ventos e combateram a casa, mas não caiu, porque estava edificado sobre a rocha. Esse é o homem que ouve as minhas palavras e pratica o que eu falo. E aquele que ouve essas minhas palavras e não cumpre, eu vou compará-lo ao homem insensato, que edificou a sua casa sobre a areia, e desceu a chuva, correram os rios, assopraram os ventos, e combateram aquela casa, e caiu, e foi grande a sua queda. Jesus está dizendo o seguinte: se você ouviu o ensino que eu trouxe para vocês aqui, o que eu vim restaurar de humanidade que Deus sonhou para vocês, e praticarem o que eu digo a vocês, vocês vão ser gente firmada numa rocha. A vida não vai, numa tempestade, derrubar vocês. Não vai chegar um vento na sua casa, uma tragédia inesperada, e você vai sair desesperado, porque você vai ter a vida firmada na rocha. Ouve as minhas palavras e pratique-as. Experimente ser alguém que vive uma vida firmada num conteúdo sólido. Construir na rocha dá muito mais trabalho, leva muito mais tempo, exige mais esforço, mais planejamento, você não vê o resultado tão rápido, você vai batendo, aquilo parece que não gera o que você quer como imediatismo humano ver de resultado. Mas a tua vida vai sendo firmada a cada decisão de ouvir e praticar o que Jesus ensinou. E vai sendo firmada em cada decisão. E quando vem a tempestade, quando vem o vento, quando vem a dor, quando a tragédia bate a porta, que são sinônimo de vento, tempestade, sopro, a casa não cai, porque está firmada sobre uma rocha. Por várias vezes Jesus disse que ele era a rocha. Eu sou a rocha da salvação. Permaneçam em mim. Sem mim vocês não podem fazer nada, ele dizia. Permaneçam em mim. Qual é a qualidade de vida de quem ouve os ensinos de Jesus, sabendo que foi projetado para ser como Jesus, e pratica? E eu separei aqui três ideias simples para a gente pensar, para ajudar a gente a entender. Uma vida inabalável, segundo a vida de Jesus, é um primeiro, uma vida vivida para fazer a vontade de Deus, uma vida que existe nessa terra com a perspectiva de que a vontade de Deus transcende aquilo que o seu ego está clamando para acontecer, aquilo que a tua vontade quer determinar que aconteça. A vida que Deus quer para você é uma vida que seja vivida para perguntar: Senhor, o que é que o Senhor quer de mim? Como é que o Senhor quer que eu viva? Como é que o Senhor quer que eu ame? Como é que o Senhor quer que eu use meus recursos, meu talento? Como é que o Senhor quer que eu use a minha vida, a minha família, Senhor? Eu quero fazer a tua vontade. Jesus tinha essa perspectiva muito clara. Ele dizia o seguinte, João 4:34. Jesus disse-lhes: a minha comida é fazer a vontade daquele que me enviou e realizar a sua obra. A minha comida é fazer a vontade daquele que me enviou e realizar a sua obra. O que sacia a minha alma não é a materialidade da vida. O que me traz sustento para essa vida, o pão não resolve o que eu quero, o que eu toco não resolve o que eu quero, o que eu vejo não dá conta de resolver a minha alma, o que me sacia é fazer a vontade de Deus. Isso está acima dessas coisas que eu posso enxergar. Quando eu entendo a vontade de Deus e sei o que estou fazendo, eu estou no centro dela, ah, como isso me faz bem, eu estou aqui para isso, eu fui criado para fazer a vontade de Deus. Ele diz assim em Lucas 4:4, mas Jesus respondeu: não só de pão vive o homem. Ele respondeu isso para Satanás.
numa tentação no deserto. Ele olhou para o inimigo e disse: não só de pão vive o homem, mas de toda a palavra que procede da boca de Deus. É gente que tem prazer em ouvir o que Deus tem para dizer. E quando
caráter aprovado. Depois de perseverar, você sai novo, você sai renovado, você aprende um monte de coisas. E depois de ter o caráter aprovado, isso se resume em esperança. E a esperança te mantém de pé, para quando vier outra tribulação, você vai trabalhar sua perseverança, seu caráter vai ser aprovado de novo, e você cai na esperança, e a esperança te mantém de pé. E assim ele fala desse ciclo: eu vou me gloriar nisso. Agora tem um texto que eu achei aqui, eu achei fantástico, melhor e mais elucidativo do que esse texto que foi Tiago que escreveu. Ele diz assim: meus irmãos, olha que linguagem interessante, a vida de vocês está cheia de dificuldades, de provações? E vocês diriam, muitos de vocês, sim, está. Ele diz: então considerem isto motivo de grande alegria, porque quando a sua fé é provada, a perseverança de vocês tem uma oportunidade de crescer. Portanto, deixem a perseverança crescer, agindo plenamente em vocês, porque quando a perseverança de vocês estiver, afinal, plenamente crescida, vocês estarão preparados para qualquer coisa e serão fortes de caráter, íntegros, sem que lhes falte coisa alguma. Para escrever isso, tem que ter fé inabalável. Para escrever que se você está vivendo provações e sofrimentos, e eu pergunto, você está vivendo provações e sofrimentos? Você diz sim. A Bíblia está dizendo para nós hoje: então faça disso um motivo de grande alegria. Por quê? Porque quando a esperança de vocês for renovada, a perseverança for trabalhada, o caráter for desenvolvido, vocês vão estar preparados para enfrentar qualquer coisa. Vocês vão sair novo do meio do fogo. Vocês vão sair renovados no meio da chuva, para encarar chuvas maiores, tempestades maiores. A esperança de vocês vai crescer, a fé vai amadurecer. Vocês vão conhecer Deus numa intimidade que talvez jamais conheceram. Ele está dizendo, e não vai faltar nada para vocês, vocês vão ser íntegros, caráter aprovado para encarar qualquer coisa. Tem gente que sofre, e sofre muito. Sofre desde pequeno, sofre com preconceito, sofre porque não se gosta, sofre porque não consegue ter gente que ama do lado, não consegue ter um relacionamento que dê certo. Está sempre pela metade, o cálice parece estar sempre vazio, ou faltando alguma coisa. Ele está dizendo, se você está com essa dor, essa angústia, ela vai desenvolver você. Porque quando as dores maiores aparecerem, ou se caso a tempestade for maior em algum momento, você vai enfrentar isso de maneira direta e vai saber o que Deus já fez para mim no passado, do que Ele já me livrou no passado. Isso aqui não é nada. Nada. Eu já passei por tempestades maiores. Meu caráter já foi desenvolvido, minha fé já cresceu. Isso aqui não é nada, fica tranquilo, Deus vai dar conta disso. Ele vai resolver isso. Paulo está dizendo que é possível a gente abraçar a dor para a transformação da nossa vida. Fé inabalável. Mais uma vida inabalável. Número 3, é uma vida de completa dependência de Deus. E olha, talvez seja a palavra mais difícil da gente compreender. O que é viver essa vida dependente de Deus? Dependente de Deus, no escuro, dizendo que creio, mas não ouço, creio, mas não vejo. E a Bíblia diz: felizes os que não veem, mas dizem que creem. Eles vão ter uma experiência diferenciada, eles têm uma fé inabalável. Dependência é uma palavra difícil. Nós não gostamos de depender de ninguém. A gente não gosta de depender de uma carona. A gente não gosta de depender de um guarda-chuva emprestado. A gente não gosta, a gente gosta de ter o controle de todas as coisas. Você é parecido comigo, você é assim. Não é fácil depender das pessoas. A gente ouve muito essa frase: depender dos outros é difícil, viu? De vez em quando a gente gosta de depender. Quando eu fico doente, minha mãe fala que eu ficava dengoso. Aí eu gostava de ficar dependente, completamente dependente. Esse dia eu machuquei o joelho, que rompi o ligamento. Porque esse meu corpo atlético foi jogar tênis, achando que eu era o Djokovic. Uma bola cruzada, impossível de pegar. Eu falei, não, essa é minha. Meu ligamento rompeu, eu chorei, feito criança na quadra. Fui para casa, minha mulher, o que você fez? Falei, amor, você vai cuidar de mim? Ela, vou. Falei, eu queria suco de maracujá.
Aí ela falou assim, tá bom, vou te dar. Primeiro dia é legal. Quer comer o quê? Queria panqueca. Panqueca dá trabalho. Ah, faz só hoje, amor, tá doendo. E foi. Uma semana, 15 dias, sem poder pôr o pé no chão. Tinha hora que eu nem pedi o que eu queria. Eu já comecei a ficar tão assim que a janela estava um pouco aberta, assim, muita claridade. Ela fala direito, não faz que nem criança. Se ela ver esse irmão, ela vai lembrar. Nem fala, controle. Mas quando é para depender de Deus é tão difícil. Porque a gente não vê a ação de Deus. A gente não tem certeza do que Ele está fazendo. Nós não desvendamos o mistério por trás da cortina que a gente chama de soberania. Nós não sabemos os planos do Eterno. Mas a gente tem que crer. Aí Paulo vai ensinar a gente. Deixa eu dar um parêntese sobre Paulo. Esse homem foi um perseguidor da igreja de Jesus. Maltratava, matava, perseguia cristãos que falavam desse Jesus de Nazaré. Um dia foi encontrado por Jesus. Jesus buscou e falou, chegou o teu momento de ser meu. Você vai ser o meu vaso, o meu instrumento para pregar para gentios. Você tem muita sabedoria, tem muitos dons, eu vou te usar. Mas esse homem entrou numa vida, que eu vou usar o termo, desgraçada. Quando ele encontra a graça, a vida dele vira uma desgraça. Literalmente. Ele começa a ser perseguido, começa a ser apedrejado, é chicoteado, os navios que ele entra naufragam, fica preso, isolado, e na prisão, acorrentado a um guarda, na cultura romana, ele acorrentado a alguém que cuidava dele, totalmente acorrentado, tem um amigo dele, ele diz assim, amigo, escreve aí, pro pessoal lá de Filipenses. O que eu escrevo, Paulo? Você está preso aí, todo batido, todo... Escreve para eles, alegrai-vos. Fala para eles. Alegrai-vos, fala para eles se alegrar de novo, em tudo. Em todas as coisas, deixa na mão de Deus, porque Deus vai suprir com paz, com... Diga para eles isso. Fala que eu estou na prisão, mas que se eu estou aqui, eu vou usar isso aqui para a glória de Deus. Eu vou converter todo mundo aqui dentro. Se Deus me pôs aqui, eu tenho um motivo para estar aqui. Diga para eles se alegrarem. Alguém preso, escreve para outros se alegrarem. Esse homem escreve isso. 2 Coríntios 12. Olha o que ele diz. Para impedir que eu me exaltasse por causa da grandeza das revelações que ele tinha, foi-me dado um espinho na carne, um mensageiro de Satanás para me atormentar. É uma dificuldade que ele tinha, a Bíblia não deixa claro o que é, mas era uma luta que Paulo tinha, que ele rogava a Deus para que seja tirado dele. Ele dizia assim, 3 vezes roguei ao Senhor que tirasse isso de mim. Mas ele me disse... Minha graça te basta, você conhece, né? Minha graça é suficiente para você. Pois o meu poder se aperfeiçoa na sua fraqueza, Paulo. Portanto, eu vou me gloriar ainda mais alegremente em minhas fraquezas, para que o poder de Cristo repouse em mim. Por isso, por amor de Cristo, eu regozijo-me nas fraquezas, nos insultos, nas necessidades, nas perseguições, nas angústias, pois quando eu sou fraco, aí é que eu sou forte. Paulo está entendendo a lição da dependência de Deus. Ele está dizendo assim, já que eu pedi para o Senhor tirar 3 vezes o que eu tinha de incômodo na carne e na alma, e o Senhor olha para mim e diz assim, Paulo, a minha graça é suficiente para você. Então, eu vou me gloriar em qualquer insulto, fraqueza, perseguição, em tudo que eu tiver, porque eu sei que quando eu estiver fraco, é ali que teu espírito vai estar repousando sobre mim. Fé inabalável. Alguns de vocês, talvez tenham pedido e peçam durante muitos anos para Deus retirar algum sofrimento. E talvez tudo que Deus esteja dizendo, seja filho, minha filha, a minha graça é suficiente para você. Continue confiando em mim. Continue confiando em mim. E quem é de nós que se volta para Deus e diz assim, então eu vou me gloriar em todas essas fraquezas, porque quando eu estou fraco eu sei que eu estou forte no Senhor. Isso é fé inabalável. É o chamado da Bíblia para a gente poder viver uma fé diferenciada. Não é uma fé que manipula o divino em nosso favor. Não é uma fé que coloca Deus numa caixinha e eu tiro quando eu preciso usá-lo. É uma fé que diz assim, onde quer que o Senhor estiver agora,
Eu creio que o Senhor está me vendo. Chora com a minha dor. Então, eu abraço essa dor e quero aprender do Senhor a lição da dependência. Repousa sobre mim o teu espírito. Me faz forte. Me faz forte. Jesus orou algo muito semelhante a isso. A fé que Jesus tinha é algo para nós saímos daqui hoje meditando para a vida. Quando o Filho de Deus aqui estava, poucos momentos antes de saber que ele morreria, ele havia vindo para cá para fazer a vontade de Deus. Ele sabia que a vontade de Deus era melhor para a vida dele. Ele dizia, eu vou ter que morrer. Mas mesmo a alma de Jesus ficou angustiada, dolorida. Ele fala que a alma dele estava triste. Triste. E ele vai fazer uma oração, e talvez a oração mais dolorida que ele já fez. A oração do homem Jesus. Gente como a gente. Ser humano segundo o que Deus sonhou. Ele se ajoelha para orar no Getsêmani. E a oração dele é fantástica. Então Jesus foi com seus discípulos para um lugar chamado Getsêmani, um jardim, e disse-lhes, sentem-se aqui, enquanto eu vou ali orar. Levando consigo Pedro e os dois filhos de Zebedeu, começou a entristecer-se, a angustiar-se. Disse-lhes então, a minha alma está profundamente triste, numa tristeza mortal. Fiquem aqui e vigiem comigo, orem por mim. Indo um pouco mais adiante, prostrou-se com o rosto em terra. E eu gosto de imaginar essa cena. Jesus ajoelhado com o rosto na terra. E orou. Meu Pai, se for possível, afasta-te de mim esse cálice. Contudo, Senhor, não seja como eu quero, mas sim como tu queres. Então voltou aos seus discípulos e os encontrou dormindo. Vocês não puderam vigiar comigo nem por uma hora? Perguntou ele a Pedro. Vigiem, ore, para que não caiam em tentação. O espírito está pronto, mas a carne é fraca. E retirou-se outra vez para orar. E dessa vez orou. Meu Pai, se não for possível afastar de mim esse cálice, sem que eu o beba, faça-se a tua vontade. Vocês acham que é um exemplo de fé inabalável para ser seguido? Se não for possível, se eu tiver que beber desse cálice, ainda assim, sobre tudo isso, faça a tua vontade na minha vida. Esse é o tipo de fé e de dependência que eu queria que vocês experimentassem a partir da proposta dessa série. Eu não gostaria que depois de 4 semanas dividindo a Bíblia com vocês, sobre como interpretar, dialogar, tentar viver em meio ao mundo como esse, a gente saísse daqui ainda questionando o amor de Deus, quando o próprio Filho de Deus orou, para que Deus passasse dele o cálice, mas ainda assim dizendo, faça-se a tua vontade. E qual foi a vontade de Deus para Jesus? Ele teve que padecer. Ele teve que morrer. Mas a morte dele não foi a palavra final, porque para Deus, a morte, o sofrimento e a dor nunca serão a palavra final de Deus. Nunca será isto para Deus o discurso final do mundo. Morte, dor, sofrimento, luta que você passa, jamais vai ser a palavra final. E Jesus, sabendo disso, olha para os discípulos em suas palavras de despedida e diz assim, João 16,33, então eu lhes digo essas coisas para que em mim vocês tenham paz. Neste mundo vocês terão aflições, nesse mundo, mas contudo tenham ânimo, tenham bom ânimo, porque eu venci o mundo. Vou repetir para vocês, nesse mundo vocês que estão aqui, que nos assistem, vocês terão aflições, mas a palavra de Jesus é, tenham bom ânimo, porque eu já venci o mundo. E o que quer dizer que ele já venceu o mundo? Tenham um bom ânimo para caminhar, caminha na certeza de que o mundo não é a palavra final para vocês, eu já venci esse mundo. A dor, a morte não será a palavra final para vocês, eu venci o mundo. E se eu venci o mundo, tudo que vocês estão passando agora é provisório. Tudo que vocês estão vivendo agora vai passar, é transitório que nem uma neblina.
Porque se eu pegasse um grão de feijão aqui agora e colocasse perto desse palco e perguntasse: esse grão é grande ou pequeno? O que você diria? É pequeno, não dá nem para ver. E se eu dissesse assim: eu quero olhar esse grão com um telescópio, aliás, com um microscópio, para ver o que tem dentro do grão, você diria: esse grão é grande ou pequeno? Grande. O problema não está no tamanho do grão, mas na perspectiva que a gente enxerga. Jesus está dizendo assim: olhem com outra perspectiva, não olhem com microscópio, olhem do tamanho da eternidade o que vocês estão vivendo. Olhem do tamanho da eternidade. Tenham um bom ânimo, eu venci o mundo. Levantem-se com fé, vão caminhar, vivam pela fé, caminhem andando com firmeza, com fibra, encarem o mundo, porque essas aflições vão ter fim, tem data marcada para acabar. Eu venci o mundo e quem estiver em mim vai vencer também. Eu venci o mundo e quem se esconde em mim, quem permanece em mim, a Bíblia chama: em Cristo somos mais que vencedores. Eu venci o mundo, você pode confiar em mim. O último inimigo a ser vencido, a Bíblia fala que é a morte. Eu vou olhar para a morte e vou dizer: cadê a tua vitória, morte? Eu venci o mundo, sejam inabaláveis em mim. Sem mim, nada podeis fazer. Eu venci o mundo, vai acabar, continue caminhando. E ele deixa uma promessa para os discípulos. Eu queria deixar essa promessa para você. Talvez uma das promessas mais repetidas, desde que eu sou pequeno e vivo uma vida buscando entender a vontade de Deus. Quem crê, sabe quase de cor: não se turbe o vosso coração. Credes em Deus, credes também em mim, Jesus fala. Na casa do meu Pai há muitas moradas ou muitos aposentos. Se não fosse assim, eu jamais teria dito: vou preparar lugar. E quando eu for preparar lugar, voltarei e os levarei para mim, para que vocês estejam onde eu estiver. Jesus olha para a humanidade, gente que sofre, pessoas como nós que sofremos, e fala assim: isso tudo vai ter um final, porque a minha promessa não falha. Ele nunca quebrou uma promessa, gente. Ele nunca quebrou uma promessa. Tudo que Jesus falou até hoje, através das páginas da Bíblia, foi cumprido. Tudo está lá, declarando que Ele vai voltar para encerrar o sofrimento desse mundo. A sua luta vai acabar em nome de Jesus e pelo poder e pela graça de Jesus. Ela vai ter fim. As dores que você sente, as lutas que você trava na mente, as tentativas de ser quem você não consegue ser, as frustrações que vêm da tentativa de ser alguém que a gente não consegue, tudo isso vai ser entregue nas mãos de Jesus. Ele fala: eu venci o mundo, eu estou voltando para buscar vocês. E quando a Bíblia descreve esse novo mundo, o privilegiado por ter tido uma visão foi o discípulo João, que era o amado de Jesus. Jesus deu um privilégio para ele ter uma visão sobre o que seria um novo mundo. E olha como João descreve isso. Queria que você ouvisse, talvez pela primeira vez você vai ouvir esse texto hoje. Ele diz assim: então eu vi uma nova terra e um novo céu, porque a primeira terra, essa que a gente conhece, e o primeiro céu haviam desaparecido, e o mar já não existia mais. Eu, João, vi a cidade santa, a nova Jerusalém, descendo de Deus e vindo do céu. Era uma vista gloriosa, linda como uma noiva que vai se encontrar com seu noivo. Eu ouvi um alto brado que vinha do trono dizendo: atenção, a morada de Deus agora está entre os homens, e Ele morará com eles, e eles serão o seu povo. Sim, o próprio Deus estará entre eles e será o seu Deus. Ele enxugará todas as lágrimas dos olhos deles, e não haverá mais morte, nem tristeza vai haver mais, nem choro, nem dor, porque as coisas antigas já passaram. E aquele que estava sentado no trono, Jesus, ele disse: veja, talvez um dos textos que eu mais gosto na Bíblia, veja, eu estou fazendo novas todas as coisas, estou renovando todas as coisas. Então ele me disse: ponha isto aí, João, por escrito, porque o que eu lhe digo é verdadeiro e é digno de confiança. E ele continuou: está terminado. Ouça o que Jesus fala para você pela fé no teu coração: está terminado.
vai terminar. Eu sou o Alfa e o Ômega, eu sou o princípio e o fim. A quem tiver sede, eu darei de graça as fontes da água da vida. Aquele que vencer vai herdar todas essas bênçãos. Eu serei o seu Deus para sempre. E ele será o meu filho. A gente vive com essa perspectiva de fé inabalável. Eu queria que você saísse daqui crendo que essa vida se resolve nessa cena. Um Deus que conhece a tua dor, um Deus que te convida a ser inabalável, e quando sobe num trono, ele diz: está terminado. No tempo dele e do jeito dele, ele sabe a hora e a melhor maneira de conduzir a nossa história. Ele fala: está terminado. Eis que faço novas todas as coisas. Todas as coisas. Esquece depressão. Esquece os remédios que você tem que tomar. Esquece as pessoas que você perdeu. Não vai mais perder gente que você ama. Esquece luta financeira. Esquece luta emocional. Esquece o ambiente da sua casa sendo totalmente destabilizado por brigas, por maldade, por palavras duras que ferem. Esquece a maldade do mundo. Você pode caminhar em paz na rua. Esquece se trancar dentro de casa. Não tem mais maldade no coração dos homens. Você não chora mais. Você não chora mais. Você não chora mais. Está terminado. Eu faço novas todas as coisas. É nessa fé que ele convida você a caminhar. É com essa perspectiva. Olhando para frente, mas não deixando de andar. Olhando para Jesus como modelo de fé inabalável. E eu deixo a você, no final dessa série, uma oração. Para que você guarde no seu coração. Está no Salmo 62. Talvez você vá para casa e leia no momento de dor. O salmista diz assim: a minha alma espera somente em Deus. A minha alma espera somente em Deus. Dele vem a minha salvação. Só Ele é a minha rocha. Ele é a minha salvação. Ele é a minha defesa. Eu não serei abalado. Em Deus está a minha salvação e a minha glória. A rocha da minha fortaleza e o meu refúgio estão em Deus. Confiem nele, diz o salmista. Confiem nele. Em todos os tempos, derramem perante ele o vosso coração, porque Deus é e será para sempre o nosso refúgio. Eu convido você a fazer essa oração comigo. A gente encerra a série aqui e eu quero deixar um convite para você. Talvez você vai continuar caminhando em meio à luta que você tem. Talvez hoje você não tenha uma luta, mas os ensinamentos de Jesus vão ser para você sólido fundamento em breve. Nós estamos aqui nessa comunidade abertos para receber você. Para conhecer a tua história, para dividir a tua história com a nossa. E para a gente se juntar, para permitir para Deus escrever uma nova história. E a gente tem uma classe aqui chamada Começos. E essa classe, esse programa que acontece segunda, terça e sábado. Esse programa só existe por um motivo: para que você tenha uma experiência com a palavra de Deus. E eu quero fazer um convite a você que tem dado passos para essa comunidade, que é agora talvez dar um outro passo para se envolver e conhecer mais da palavra de Deus. Segundas-feiras, 19h30, terças-feiras, 19h30, sábado, 15 horas. Nós estamos ali tratando de assuntos espirituais para a tua vida. Assuntos como, por exemplo, a origem do mal. Estamos discutindo isso lá. Os pastores estão lá para ensinar, a gente está ali para aprender com vocês. Vocês podem fazer perguntas, é um ambiente mais intimista. Você pode perguntar e a gente vai ali juntos caminhando. Eu quero convidar você a fazer parte dessa jornada. Porque eu tenho certeza que a palavra de Deus vai ser para você um sólido fundamento para a tua fé continuar inabalável. Eu oro por aqueles que sofrem, oro por aqueles que hoje não sofrem, mas que um dia pode ser que as aflições batam a porta. E oro por todos vocês que acompanharam essa série, que possa ter servido de fortalecimento espiritual, que vocês caminhem para uma semana nova com Deus e para uma vida inabalável ao lado de Jesus. Quero orar por você. Senhor, em nome de Jesus eu te agradeço, Pai, porque nessas 4 semanas a gente caminhou junto e nós entendemos, Senhor, que o teu plano em meio à dor e o sofrimento, em meio a tantas coisas que a gente não tem resposta, é transformar o nosso coração e a nossa vida, a nossa alma, o nosso caráter, a nossa pessoa, numa pessoa mais semelhante a Jesus.
Eu agradeço o privilégio que tive de compartilhar com os teus filhos a esperança de uma vida eterna, a esperança de uma nova terra, de um novo céu. E o chamado para a gente tomar decisões ao teu lado, que nos fortaleçam, que nos dê um espírito inabalável, um coração novo, um coração que tenha prazer em conhecer a tua vontade, em fazer a tua vontade. Eu agradeço o privilégio que nós tivemos de ouvir a tua voz todas as semanas, Pai. E peço para que aqueles que ainda sofrem, aqueles que precisam de um abraço, de um carinho, de um conforto teu, assim como o Senhor disse, que eles tenham um bom ânimo em Jesus. Que a paz que excede todo o entendimento humano guarde o coração e a mente deles em Cristo Jesus, porque em Cristo Jesus a tua palavra diz que nós somos mais que vencedores, Pai. Eu agradeço esse privilégio, peço a tua bênção sobre todas as famílias que aqui estão representadas, aqueles que nos assistem pela internet, que ouvem essa mensagem em algum momento da história. Leva para esses um espírito inabalável, abraça a dor deles, desses teus filhos junto com eles, e transforma-os em teus filhos segundo Jesus, a imagem de Jesus, com o coração de Jesus, e aprendendo a ser gente como Jesus, Pai. Eu te agradeço por isso, peço a tua companhia em mais uma semana, para as próximas séries que aqui teremos, que o Senhor continue nos ensinando a caminhar pela fé, em nome de Jesus, nosso Deus inabalável, aquele que também nos faz inabaláveis nele, a gente ora. Amém, Senhor. Amém. Só para despedir de vocês, vamos ler juntos? De todos os lados, somos pressionados, mas não desanimados. Ficamos perplexos, mas não desesperados. Somos perseguidos, mas não abandonados. Abatidos, mas não destruídos. Trazemos sempre em nosso corpo o morrer de Jesus, para que a vida de Jesus também seja revelada em nosso corpo. Boa semana para vocês. Deus abençoe você. Eu quero te aguardar ali à porta para te dar um abraço. Se você não teve o privilégio de participar das outras séries passadas, dos últimos encontros, hoje eu quero te conhecer, te convidar para estar aqui de novo. Se você teve, quero te abraçar, que você tenha uma boa semana e que Deus te abençoe muito com uma fé inabalável para essa próxima semana e que você continue caminhando assim. Ok? Vou te aguardar ali então.